O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, escrito por São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os fariseus ouviram dizer que Jesus tinha feito calar os saduceus. Então, eles se reuniram em grupo e um deles perguntou a Jesus para experimentá-lo: Mestre, qual é o maior mandamento da lei? Jesus respondeu: Amarás o teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e de todo o teu entendimento. Esse é o maior e o primeiro mandamento. O segundo é semelhante a esse: amarás o teu próximo como a ti mesmo. Toda a lei e os profetas dependem desses dois mandamentos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Olha para quem está do seu lado e pergunta para essa pessoa: e aí, como é que está o coração depois desses dias de retiro? Pergunta para essa pessoa. Tem sido intensivo, né, gente, no qual a gente está discorrendo sobre esse fenômeno tão complexo, contemporâneo, que é a ansiedade. E a gente, claro, eu corro o risco, né, tentando atualizar quem está em casa, de retomar muitas coisas que nós já pregamos aqui, uma vez que o evento não foi transmitido. Mas eu não vou fazer tanto isso, porque não é justo com quem está aqui, né, que já ouviu. Mas nós já conversamos bastante, estamos conversando bastante sobre a ansiedade, e já fizemos as devidas distinções, né, da ansiedade, que é normal, que faz parte da vida, que é uma companheira positiva, né, que pode nos ajudar em muitas coisas, e da ansiedade que é patológica, que é transtormática, que tem feito muita gente sofrer, né? E eu já quero dizer que para você que sofre com ansiedade desequilibrada, né, ansiedade transtormática, você aqui, você em casa, eu quero manifestar muito o meu respeito a você, o meu carinho, né? A gente sabe o quanto é difícil, e esses temas a gente fala, eu como padre procuro falar com muito carinho, com muito respeito à sua situação, que eu sei o quanto não é fácil, né? Desde o início, tanto eu quanto os psicólogos estamos falando que a gente não está oferecendo receita pronta, a gente está oferecendo um caminho, né? Para você se observar, para você entender o que acontece com você e para você conseguir reagir, né, diante daquilo que são os apelos da ansiedade desordenada. Então, nossa reflexão tem se pautado nisso. Mas antes de entrar ainda no tema do assunto, do tema do evento, desculpa, do tema do retiro, do acampamento, eu quero falar um pouco sobre essa liturgia, preciso falar sobre esse evangelho lindo que nos foi apresentado pela igreja hoje, e ao mesmo tempo desafiante, né? Quantas vezes, eu tenho certeza que você e eu já ouvimos esse evangelho, muitas vezes. Quem já ouviu esse evangelho antes do amor a Deus sobre todas as coisas? Levanta a mão. Ah, que bênção. Graças a Deus, temos na memória. Esse é o maior de todos os mandamentos, o amor a Deus sobre todas as coisas e o amor ao próximo como a nós mesmos. E isso também tem a ver, querido filho, querida filha, você aqui, você em casa, com o nosso caminho de combate à ansiedade. Porque enquanto a gente não centra o coração em Deus, enquanto a gente não vive um processo, como eu dizia na missa de ontem, de discipulado, enquanto a gente não se submete ao cuidado, à vontade de Deus, enquanto a gente não busca uma conversão sincera, colocando Deus no lugar dele, no centro da nossa vida, o nosso coração tem uma predisposição natural para ficar ansioso, com medo. Por quê? Porque se a gente não entende que tem alguém mais forte que a gente no trono da nossa vida,
A gente quer pegar, a gente quer sentar no trono, a gente fica ansioso, a gente quer resolver. Então a conversão é importante. Mas veja bem, vamos colocar o texto dentro do contexto. Quem abordou Jesus com essa pergunta foi um fariseu, né? Porque há poucos dias antes, Jesus tinha dado uma resposta que confundiu os saduceus. Porque na época de Jesus, entre os judeus, tinham dois grupos mais influentes, mais fortes, que eram os fariseus, da palavra hebraica farushim, que quer dizer separados, eram aqueles que eram muito observantes da lei, faziam longos jejuns, eram homens austeros. E os saduceus, por sua vez, não acreditavam na ressurreição, não acreditavam nos anjos, não acreditavam que depois da morte haveria uma vida eterna. Então Jesus tinha dado uma resposta para os saduceus, muito ruim, muito assim, que deixou eles numa saia justa. Eles vieram armar um laço para Jesus, mas Jesus devolveu muito bem, saiu da situação. Então hoje nesse evangelho aparece um fariseu, que é do outro grupo, oponente dos saduceus, dizendo, olha, vou fazer uma pergunta e vou colocar esse homem numa saia justa hoje. Porque, veja bem, para a percepção dos fariseus, Jesus era visto como laxo, porque ele andava com os pecadores, e isso não era permitido para eles, entendeu? Ele curou pecadores públicos, como Mateus, publicano, né? Era um cobrador de impostos, que se tornou apóstolo depois, escreveu um evangelho lindo. Ele curou Maria Madalena, que era uma prostituta. Então, ele perguntou, mestre, qual é o maior de todos os mandamentos? E eles seguiam muitos mandamentos mesmo, gente, era muita coisa. E Jesus, como que olhou para ele e falou, ah, mãe, por que você está perguntando uma coisa tão óbvia, né? Por quê? Porque Jesus era Deus e era o homem do essencial, né? Ele sabia muito bem o que Deus esperava do ser humano, o que Deus esperava daquele povo. E disse, uma só coisa é necessária, amar Deus sobre todas as coisas e o próximo como a si mesmo. Veja bem, aquela pergunta era nem tanto para saber o que Jesus pensava, mas era para provocar o outro grupo, né? É pena que isso só aconteceu naquela época, né? Hoje não tem mais isso, né? Pessoas que ficam só assistindo a missa, a pessoa estuda a liturgia, não é para amar a Deus, mas para ficar falando mal dos padres, fazendo vídeo na internet, briguinha na internet. Tem gente que não gosta de Jesus, gosta da briga em torno de Jesus, entendeu? Fica o dia inteiro vendo na internet o vídeo condenando o outro porque o outro na hora de rezar a missa não abriu a mão assim, ou porque a roupa está de tal jeito. Jesus está dizendo, opa, tem muita coisa importante, mas presta atenção, o essencial é o amor a Deus sobre todas as coisas e ao próximo. Claro que quem ama Deus se converte, eu não estou dizendo que é um bacanal, ah, então é só amor, vamos viver o que a gente quer, não, quem ama Deus obedece os mandamentos, ponto. Quem ama Deus não adultera, quem ama Deus não rouba, quem ama Deus não vive a fornicação, acabou, ponto. Mas a gente está vivendo um tempo no qual a gente está criando os partidarismos, as polarizações dentro da igreja, e tem gente brigando na internet, discutindo por que a roupa do padre estava assim, ou por que a pessoa bateu palma, ou por que, gente, é como se Jesus, o que Jesus falou para ele, ele está falando para nós, gente, atenção, olha só o que vocês estão, ponto que vocês estão perdendo, não se desprendam do essencial, porque a gente que é padre, todo dia chega para a gente essas coisas na internet, né? Todo dia, aí é a missa nova, é a missa velha, aí é o que reza assim, é outro que só assim, só daquele jeito salva, né? Só aquilo salva. Esses dias eu vi um vídeo na internet que eu dei vontade de rir, falando assim, né? Dos padres que os únicos padres que estão de fato pregando o evangelho no Brasil, né? Que eram padres que seguiam um tipo de a pessoa que postou, né? Que seguiam um tipo de orientação, né? Assim, jeito de ser e tal. Aí quase que eu fiz um comentário assim, ah, os outros são todos do diabo, né? Todos do diabo, estão trazendo a Eucaristia para você nas paróquias, estão confessando, estão tudo do diabo. Mas são essas polarizações que vão entrando, isso não é essencial. O essencial é amar Deus sobre todas as coisas. Quem ama Deus sobre todas as coisas vai ver o próximo a partir do amor de Deus e vai respeitar. E mais uma vez eu digo, com amar a Deus sobre todas as coisas, eu não estou fazendo um discurso relativista, aí ama e todo mundo está certo. Não, quem ama a Deus, obedece o mandamento, é fiel, segue a doutrina da igreja e ponto. Mas cuidado, fiz só essa introdução para a gente pensar um pouco, o tempo que a gente está, tem gente que perde muito tempo aprendendo coisas para brigar na internet e não estuda o que precisa fazer para amar a Deus, não estuda como vencer o próprio orgulho, como crescer nas virtudes, como se doar a Deus, como de fato amar a Deus de todo... Veja só o que Jesus disse, amar a Deus de todo o coração. Bate aí do lado esquerdo do peito.
De toda a alma, bate do lado direito agora, só simbolizando. Não é que ela está aí, não. Ela está em todo o nosso ser. E com todo o entendimento. Ó. Ou seja, tudo que você é. Porque quando você fala de coração, você está falando de capacidade afetiva. Afeto, sentimento. Toda a alma. A alma é o núcleo mais profundo do nosso ser, onde Deus habita. Toda a sua alma, com todo o seu entendimento, com a sua maneira de pensar. Amar Deus sobre todas as coisas. Deus precisa ser amado sobre todas as coisas. E como fim último da nossa vida. Se você ama uma coisa mais do que a Deus, você está em pecado. Mas se você ama uma coisa por causa de Deus, você está amando do jeito certo. Ah, então eu não posso amar a minha esposa? Não, você pode. Mas ame-a por causa de Deus e no amor de Deus, tendo Deus em primeiro lugar. Porque o amor a Deus em primeiro lugar, Santo Agostinho falava da ordo amores, né, a ordem do amor, ele centra, ele equilibra os outros amores na nossa vida. Eu amo a Deus em primeiro lugar, e por amar a Deus, eu amo a minha esposa, meu esposo, no caso você, mulher, e dou a vida por ele. Por amar a Deus, eu amo aquela coisa que eu tenho, aquele trabalho, aquela missão. Ou seja, o amor a Deus precisa ser o propósito maior na minha vida. E como a gente ama a Deus? Como? No século XI, Santo Tomás de Aquino, num livro famoso que ele escreveu, chamado Comentário aos Dez Mandamentos, Santo Tomás disse que para amar a Deus a gente precisa de duas coisas. Presta atenção. Primeira coisa, você, para amar a Deus, precisa todos os dias escutar a palavra de Deus com diligência e com atenção. E precisa meditar na palavra de Deus. E Santo Tomás foi citando algumas citações, trazendo algumas citações, por exemplo, aquela citação de 1 João que diz que ele nos amou primeiro, né? Quando éramos pecadores, quando você assume essa realidade, ele me amou primeiro. Quando você medita nos benefícios de Deus na sua vida, na bondade de Deus, quanta coisa, eu pregava hoje cedo falando sobre isso, né? Quanta coisa linda Deus já não fez na minha, na sua, na nossa vida, não obstante as dificuldades, Deus nunca deixou de trabalhar. Quando você medita, dizia Santo Tomás, lê a palavra, ouve com atenção, todos os dias e medita, o amor a Deus vai crescendo dentro de você. Mas Santo Tomás dizia, ainda no comentário aos Dez Mandamentos, que outra realidade que você precisa para amar a Deus é separar o seu coração do apego às coisas criadas, a linguagem de Santo Tomás. Do apego às coisas, à matéria. Ou seja, é entender que o seu coração não pode estar apegado ao que você tem. Apegado ao que você é. Apegado à sua própria vida. O cristão, para amar a Deus, não pode ser apegado nem à sua própria vida. Como os apóstolos, nega Jesus ou eu te mato. Pode me matar. Os mártires, me mata. Para mim, o mais importante é o céu, é Jesus. Então, para amar a Deus, é preciso cultivar esse desapego. Mas o mundo de hoje ensina a gente só a olhar para o momento presente, para a beleza, para o prazer. E não nos ensina esse desapego daquilo que é criado, daquilo que passa. Então, para amar a Deus, eu preciso ouvir com diligência. Ouvir a palavra de Deus, meditar no amor de Deus por mim, nos benefícios, na obra da salvação. Meditar na paixão de Jesus, como dizia Santo Afonso. Quantos benefícios vêm da meditação na paixão de Jesus, no amor dele por mim na cruz? E preciso também, como disse, me afastar o meu coração das coisas criadas, do apego às coisas, às pessoas, tendo Deus em primeiro lugar. E veja bem, esse é um mandamento, gente, que não dá para viver de forma equilibrada, né? Não dá para você viver, olha, eu vou amar a Deus de forma equilibrada. Não, não. Ou você ama ou você não ama. Santa Teresa d'Ávila dizia, né? Que a gente precisa se dar ao tudo por inteiro, que é Deus, né? Não em pequenas frações, dividindo os pedacinhos que a gente dá para Deus. Ou é tudo ou é nada. Para Deus, ou você ama ou você não ama. E como você ama Deus na prática? O número 2083 do Catecismo, 2083, diz que existem formas também concretas da gente amar Deus no dia a dia. Por exemplo, ama Deus quem sabe sofrer por Deus. Porque quando você pensa em alguém que te ama, você lembra de alguém que sofreu por você. Quando perguntam para você, fala aí alguém que te ama de verdade. Geralmente a gente pensa na mãe, né? Imagina eu, um brutamonte desde, já nasci grande pra caramba, né? Minha mãe me carregando por 9 meses na barriga. Sofrimento. Agora que eu tenho sobrinhos pequenos, que eu vejo, né? Como eu estava com a minha sobrinha, coisa mais linda. Mas de repente subiu um cheiro. Eu ia falar para minha irmã, agora é com você. Não é fácil ficar trocando a fralda, né? Para a mãe vocês tiram de letra, mas para a gente que é meio assim, né? Claro que se precisar, o tio padre ajuda, né? Mas eu não sei, eu fico com medo, né?
Eu falava, minha mãe que me limpou por tanto tempo, né? Que me carregou na barriga, a gente pensa na mãe, em alguém que sofreu pela gente. Quando a gente pensa em alguém que ama, não é verdade? Alguém que é capaz de sofrer por você está provando que te ama. Então o catecismo diz, você prova o seu amor por Deus sabendo sofrer por Ele, ou seja, suportando contradições, tendo paciência no sofrimento. Mas você mostra o seu amor por Deus obedecendo a Deus. Não adianta você falar, eu amo muito a Deus. Se você não obedece os mandamentos, você é mentiroso. Se você não se esforça para fazer a vontade de Deus, você é mentirosa. Ama a Deus quem obedece. Até os mandamentos mais difíceis. Ama a Deus quem é generoso com Deus. Com a obra de Deus. Quem paga o dízimo, por exemplo. O dízimo não é uma esmola que você dá para o padre, não, tá? É uma prova do seu amor a Deus que te deu tudo. Para manter a obra de Deus, a igreja de Deus. Tem gente que acha que dar dízimo é um favor que ele está fazendo. Não, uma obrigação. Deus te deu tudo. Ai, padre, eu trabalhei. É, se você não tivesse coração batendo, você tinha trabalhado? Se você não tivesse ar, se você estivesse doente numa cama, você tinha trabalhado? Deus te deu a vida. Então é o mínimo que a gente faz. A gente prova o nosso amor a Deus, gente, oferecendo o melhor que a gente tem. O melhor dos nossos tempos, o melhor dos nossos dons, o melhor da nossa condição, né? Você lembra antigamente, os antigos tinham disso, né? Roupa de missa. A melhor roupa era para ir na missa no domingo, né? Agora, pelo amor de Deus, tem igrejas que você vai por aí, né? Eu fui esse dia celebrar um casamento numa igreja que eu tinha tanta mulher com a roupa tão comprida que eu pedi a Deus o dom da miopia. Dá o dom da miopia só nesse casamento, Senhor, por favor. Com todo o respeito, mas minha filha, você está na casa de Deus, você não está na praia. Mínimo de respeito, né, consagrado, a gente está relativizando tudo, né? Eu olhava assim e falava assim, Deus abençoe, sai. E umas mulheres bonitas, eu falei, sai daqui, né? Mas brincadeira, mas não brincadeira séria, no sentido assim, eu achei desrespeitoso com a casa de Deus, mas acho que parece que está indo numa festa, né? Vai ter festa depois, mas o decoro, o pudor na casa de Deus, né, gente? A gente tem que ter respeito, você está indo na casa de Deus, você não está indo na casa da mãe Joana, né? Na igreja você tem que ter respeito. Dá o melhor do seu tempo, a sua melhor roupa, como os antigos faziam, o seu melhor tempo de oração. Tem gente que é assim, ai padre, a pessoa faz de tudo o dia inteiro, assiste série, fica no WhatsApp, vê 15 vídeos no YouTube, aí a hora que dá 15 para meia-noite, ela fala, vou rezar o meu terço. O que acontece? Acorda às 3 da manhã com o terço babado, né? Dorme, né? Dá o melhor do seu tempo para Deus, deixa de ser preguiçoso, preguiçosa, você ama a Deus no concreto, dando o seu melhor a Deus, o melhor do seu tempo, o melhor de tudo que você tem. É assim que a gente ama a Deus. Mas veja bem, fiz essa introdução.